deputados evangélicos e católicos se reuniram nesta terça-feira inconformados com o recuo do ministro da Educação, Fernando Haddad, em relação à campanha contra a homofobia. O ministro tinha se comprometido a discutir o material com os parlamentares, mas, em seguida, confirmou a distribuição das cartilhas. Em meio à votação do Código Florestal, o deputado João Campos anunciou em plenário a decisão das duas bancadas: convocar o ministro-chefe da Casa Civil, Antônio Palocci, pedir a exoneração do ministro Fernando Haddad, criar uma CPI para investigar irregularidades no Ministério da Educação e obstruir todas as votações em plenário. Só aumenta a rejeição ao material com conteúdo homossexual que o Ministério da Educação quer distribuir nas escolas. Para pais, educadores e parlamentares, as cartilhas e vídeos vão prejudicar a formação dos jovens. Nesta reunião do Conselho Nacional de Educação, o ministro Fernando Haddad não comentou a péssima repercussão causada pela ideia de distribuir o chamado kit gay em 6 mil escolas públicas de todo o país. Entrou e saiu pela garagem sem dar nenhuma declaração. Mais cedo, num programa de rádio do próprio governo, lembrou o encontro de ontem com as bancadas religiosas do Congresso. Confirmou que vai ouvir a opinião dos parlamentares, mas não disse se vai aceitar as sugestões para mudar o conteúdo dos vídeos e das cartilhas, apesar da enorme rejeição da sociedade. O que nos foi pedido por alguns parlamentares é que eles pudessem expressar sua opinião junto a essa comissão de publicação, o que é absolutamente permitido no Ministério da Educação. Isso não significa que a comissão de publicação do MEC acatará ou deixará de acatar uma opinião. A declaração aumentou a reação negativa no Congresso. Alguns deputados não aceitam a distribuição desse material sem mudanças. Acham que o chamado kit gay esconde, na verdade, uma propaganda homossexual que pode ser extremamente prejudicial para a formação de toda uma geração. A dosagem do remédio está muito forte para o doente e isso não funciona positivamente. Há uma rejeição por parte da sociedade. Há uma rejeição por parte dos pais nas escolas. Nós, católicos, devemos também acompanhar, devemos estar atentos, devemos ser vigilantes para que os excessos não sejam cometidos. Uma coisa é homofobia, nós somos contra. Outra coisa é divulgação de materiais dessa natureza para servir como base na formação de crianças e jovens no Brasil. Esta deputada explica a indignação com o material do MEC. O vídeo fala, o rapaz estava em dúvida, ele não tinha uma namorada e sentiu atração pelo colega. Então, ali ensina que ele deve ficar com as duas, que é tudo igual. Isso é promiscuidade. A família brasileira não merece isso.